Estamos no ar, então eu convido todos a acompanhar a partir de agora uma entrevista ao vivo com Maria Tereza Belandria, que é a embaixadora da Venezuela no Brasil para o governo interino de Juan Guaidó, lembrando que esse é o governo reconhecido por inúmeros países, inclusive o Brasil. Então, o ditador Nicolás Maduro, que se diz presidente, não é considerado o presidente oficial. Maria Tereza, muito bem-vinda aqui à Gazeta do Povo. Eu queria começar falando de eleições. O Brasil acabou de sair de eleições, né? A gente ainda está muito na vibração do pós-segundo turno aqui, mas a Venezuela está para ter eleições no próximo domingo, mas não são eleições legítimas, são eleições convocadas pelo ditador Maduro. Como que a população venezuelana está reagindo a isso? Como que os políticos da Assembleia Nacional Venezuelana estão reagindo a isso? Oi, boa noite. Boa noite, Cristina. Obrigada pelo convite. E você faz uma pergunta que é a melhor. Como que a ditadura vai convocar uma eleição que não tem a participação de 27 partidos políticos? 27 partidos políticos da oposição venezuelana assinaram um documento em agosto, onde ninguém vai participar. Por quê? Eu tenho que explicar por que a oposição legal, legítima, não vai participar. A primeira coisa, a autoridade eleitoral venezuelana não foi nominada pela Assembleia Nacional, foi nominada pelo Tribunal Supremo de Justiça. Então, você tem uma autoridade que não é legal e não é legítima, porque eles não foram nominados e aprovados pela Assembleia Nacional. A segunda coisa, os partidos políticos, eles foram sequestrados pela ditadura com uma sentença do Tribunal Supremo de Justiça, que tampouco é legal, que ainda não é reconhecido, onde eles sequestraram os coros, as bandeiras e os cartões de identidade dos partidos e também colocaram líderes diferentes a dos líderes naturais dos partidos. Esses líderes, que são uns deputados, foram comprados pela ditadura. Quando falo comprados, é comprado com dinheiro. A terceira coisa é que é uma eleição que não tem observação internacional qualificada. Aí a ditadura tentou convidar a União Europeia e convidar a ONU e as duas autoridades falaram não. Nossas autoridades eleitorais não podem participar em uma observação com um país que não tem garantias eleitorais e que tem 365 presos políticos, dos quais 237 presos políticos são civis e 128 são militares. Então, um país verdadeiramente democrático não faz eleições com presos políticos, sem garantias, com partidos sequestrados e com uma autoridade que não é legal. Por isso, essa eleição que vai ser feita 6 de dezembro pela ditadura não é uma eleição que vai mudar a Assembleia Nacional legítima. Em paralelo a isso, há uma organização dos partidos, desses 27 partidos que assinaram que não reconhecem essa eleição como legítima, há uma mobilização de manifestações no fim de semana para ter um voto público de repúdio, né, a essa eleição, mas depois se prevê uma consulta popular, não é isso? Sim, na Constituição da Venezuela tem um artigo, que é o artigo 70, que tem diferentes formas de participação da cidadania nas decisões do Estado. E uma delas é a consulta popular. Então, é uma consulta popular que tem base constitucional e que é vinculante. Essa consulta tem 3 perguntas. A primeira, você exige o cese da usurpação, o fim da ditadura, realizar eleições parlamentares e eleições presidenciais livres, justas e verificáveis. A segunda pergunta é: você rechaça as eleições do 6 de dezembro, a eleição ilegítima? E a terceira, você como cidadão venezuelano, autoriza ao governo interino adelantar todas as ações necessárias, a cooperação internacional, assistência humanitária para rescatar a democracia. Então, você tem uma eleição que não é legal e legítima, por as razões que eu expliquei, e tem uma consulta popular, que não é um voto, é uma consulta que você está pedindo à população e que vai acontecer entre o dia 7 de dezembro, é dizer, segunda depois do evento de Maduro,
até o dia 12 de dezembro. Aí, nosso objetivo é que a maioria, ou a maior parte da população, pode expressar que está de acordo com o governo interino, que o governo interino fique até uma nova eleição legal, legítima, que mude realmente a Assembleia, e que a solução da crise venezuelana não é uma eleição da Assembleia Nacional, é uma eleição presidencial com garantias e com observação internacional verificável sem presos políticos. Agora, Maria Tereza, a gente sabe que a população está, além de muito empobrecida, amedrontada com todos os eventos, inclusive policiais, da polícia do ditador Maduro nos últimos anos. Vocês acreditam que a população realmente vá manifestar a sua livre vontade? Essa consulta popular que vocês vão fazer lá é pela internet, né? Sim. Então, tem duas diferenças, não? A eleição, essa que vai ser feita pelo Maduro, as pessoas têm que ir a votar. É normal, tem que fazer a fila na escola. E hoje, precisamente, hoje, segunda, um vocero da ditadura, que é Diosdado Cabello, que é o segundo homem mais forte da ditadura, falou assim: se você não vai votar, você não vai comer. Está ameaçando as pessoas. Então, você vai ver, com certeza, no dia 6 de dezembro, você vai ver muitas pessoas na fila. Quem são essas pessoas? Funcionários que trabalham nos ministérios, as governações, que se eles não vão a votar, eles não vão a comer, porque eles não vão receber salário e não vão receber os benefícios que a ditadura faz para eles. Então, você vai ver pessoas votando. A segunda coisa que vai acontecer é que nossa consulta popular, a diferença é que você pode, através do internet, colocar as perguntas. Não tem que ir a um lugar, só que o dia 12, meio da pandemia, estamos tratando de colocar alguns pontos, cidades mais importantes no mundo, onde os venezuelanos, quem quiser, vai colocar essa mesma manifestação de vontade que você tem seu telefone, seu iPad, seu computador, é um papel, é uma coisa simbólica da manifestação de vontade, mas tudo vai acontecer pela internet. E nossa meta, nosso objetivo é que vai acontecer muito mais pessoas fora da Venezuela que dentro da Venezuela. Hoje temos 5,6 milhões de venezuelanos fora da Venezuela. E dentro da Venezuela, a conexão da internet é a mais lenta do mundo. Era isso que eu ia te perguntar, porque além de tudo, a Venezuela sofre com falhas constantes na energia elétrica, né? No fornecimento de energia elétrica, e não tem modem conectado para garantir a rede de internet. Exatamente. Venezuela não tem energia elétrica e a rede da internet tem muitos lugares onde as pessoas voltaram pelos mensagens de SMS porque não tem como fazer mensagens pelo WhatsApp. Então, vai acontecer a consulta, as pessoas estão muito motivadas, têm uma expectativa, e que a consulta é só uma manifestação de vontade que é vinculada pela Assembleia Nacional. Dentro da Venezuela é muito difícil conhecer quem vai ou quem não vai. Por quê? Porque a ditadura tem mecanismos de intimidar as pessoas. Por exemplo, se você trabalha uma governação, que o governador é de ditadura, que é um governador militar, eles vão fazer toda uma campanha nestes dias, assim. Eu sei, se você manifesta seu vontade na consulta popular, eu vou conhecer por quem você está escrevendo. Então, eles revisam as conversações de WhatsApp dos funcionários. Eles revisam. Muitas pessoas foram expulsadas dos trabalhos porque colocaram uma imagem pelo WhatsApp ou falaram com uma familiar, eu vou participar. Isso chega às mãos da ditadura e essas pessoas podem perder seu trabalho. Então, temos que entender que votar em ditadura não é a mesma coisa que votar em democracia. Em democracia, você não tem medo de assistir a um evento eleitoral.
na Venezuela, muitas pessoas têm que ir a votar no dia 6 de dezembro, porque é a única forma de conservar seus trabalhos. Então, e vai ter muitas pessoas com confusão, porque vai ver os cor dos partidos políticos da oposição. Então, uma pessoa que está fora, que não conhece o que está acontecendo, vai assim, olha, pero eu vi que está participando primeiro Justiça, Voluntad Popular, Acción Democrática, que são deputados dos partidos da oposição. Não é assim. São pessoas que receberam os partidos políticos das mãos do Tribunal Supremo de Justiça. Então, é diferente o que vai acontecer. E de que forma a comunidade internacional pode participar, ou já houve alguma manifestação de que haverá algum apoio internacional? A gente tem, por exemplo, o caso da ONU, que se manifestou pela primeira vez, alguns meses atrás, e emitiu um relatório atribuindo crimes humanitários ao ditador Maduro, inclusive prisões arbitrárias, tortura, perseguição política, abuso de força. Então, não seria o caso da própria ONU enviar uma emissão? Existe essa possibilidade para acompanhar e, pelo menos, dar alguma segurança para a população poder manifestar a sua vontade? Não, Cristina. Na Venezuela, a ditadura, desde o ano 2006, eles reformaram a lei eleitoral. Eles não aceitam uma verdadeira observação internacional. Eles aceitam os acompanhantes. E quem são os acompanhantes? De países que são aliados da ditadura. Então, Nicarágua, Cuba, México, Argentina. Eles vão para fazer turismo eleitoral. Eles dão uma olhada assim, tudo está bem. Aqui não está acontecendo nenhuma coisa. Então, não é possível que a ONU, ou a OEA, ou a União Europeia vá acompanhar um processo eleitoral que não é legal e legítimo. Então, temos que deixar muito claro hoje que o Grupo de Lima, Grupo de Contacto e a União Europeia não vai reconhecer o resultado da eleição de 6 de dezembro. Isso é muito importante, porque isso aconteceu em setembro, quando Maduro convocou a eleição. Todos esses partidos, todos esses países, perdão, que reconhecem o nosso governo, falaram assim: em essas condições, ninguém vai reconhecer esse resultado. Então, como você não vai ter uma nova Assembleia Nacional, então a Assembleia Nacional fica. E fica o governo interino. Tem 64 países que já falaram disso em setembro. E a outra coisa que você falou, que é muito importante, é o relatório das Nações Unidas, que tem data de 16 de setembro. Esse tem uma lista aqui, por exemplo, me corrija se eu estiver errada, mas que o relatório aponta 3.400 opositores políticos presos pelo ditador Maduro, isso desde 2014, então é muita gente mesmo que foi presa arbitrariamente. Foram investigados vários casos de abusos da polícia do Maduro. Por trás disso tem mais ou menos 5 mil mortes, nem todas foram atribuídas a arbitrariedades, mas muitas delas já sob suspeita, execuções extrajudiciais. Então, nesse relatório tem muita indicação de abusos mesmo cometidos pela ditadura, né? E assinados com o aval da ONU ali. A ONU investigou isso e chegou a essa conclusão. Sim, é muito importante conhecer como foi que a ONU chegou a esse resultado. É uma comissão de expertos e eles tiveram uma metodologia que é assim: testemunho da vítima, uma pesquisa nos tribunais onde estão os juízes dos presos políticos e testemunhos de ex-funcionários policiais e militares que participaram das torturas ou dos corpos de segurança que fizeram isso. Então, tem aí esse relatório, que tem data de 16 de setembro, mudou o jogo pelo Maduro, totalmente. Porque ainda antes desse relatório, muitos países acreditavam que provavelmente essas denúncias eram feitas pelos opositores, mas havia uma exageração, né? Agora não, porque agora tem as provas.
A prova é uma pessoa que foi torturada, uma pessoa que foi estuprada, uma pessoa que foi detenida arbitrariamente. Temos testemunhas de pessoas que assassinou a sua família. São mais de 5 mil mortos, que são execuções extrajudiciais. E tem os quatro delitos que estão no artigo 7 do Estatuto de Roma, que são detenções arbitrárias, execuções extrajudiciais, torturas e tratos crueles, inumanos e degradantes. Então, quando você tem essas quatro coisas, você tem crimes de lesa humanidade. E aí o jogo mudou. Por quê? Porque esse relatório tem claramente especificado, tem claramente explicado quiénes são os responsáveis, qual é a cadeia de mando. E a cadeia de mando começa com Maduro. Então, no passado, você, algum país, pode, não, eu gostaria de falar com Maduro, vamos fazer uma negociação. Aí não, porque você tem uma pessoa que é um criminoso de crimes de lesa humanidade que não expiram, que não, não... Ele vai ser perseguido pela comunidade internacional. Então, nessas condições, tá acontecendo uma eleição com um poder eleitoral totalmente controlado pela ditadura e com presos políticos que hoje, nessa hora que estamos falando, você e eu, estão sendo torturados, porque não foi um feito, está acontecendo. Então, isso é muito importante que Brasil conhece, que hoje, nessa hora, tem presos políticos que estão sendo torturados, estuprados, eles colocam descargas elétricas, isolamento de sono, isolamento de comida, golpes, coisas que você não acredita que podem ocorrer no século XXI em nossa região, ocorrem na Venezuela. Acontece. Absolutamente reprováveis, e a gente espera que as notícias que venham a partir de segunda-feira sejam da população conseguindo se manifestar e manifestando efetivamente por eleições livres. Só para a gente não encerrar sem falar de Covid, a gente já está com quase 20 minutos aqui de conversa, não quero estender, mas como é que está a situação de Covid na Venezuela? Porque a gente não recebe também números confiáveis, né? Bueno, uma ditadura, o Covid foi uma doença perfeita pelas ditaduras. Por quê? Porque tem controle, as pessoas não podem sair de casa protestar, não tem dados confiáveis. E o primeiro que eu falo assim, os médicos, qual é a primeira recomendação para lutar contra o Covid? Lavar as mãos com água e sabão. Não tem água, né? Falta água. Não tem água nos hospitais, não tem energia elétrica, não tem camas de UTI. A última estatística que tivemos são 178 camas de UTI, é uma população de 26 milhões de habitantes. Então, não tem camas de UTI, não tem água nos hospitais, não tem energia elétrica, não tem medicamentos. E Maduro e sua equipe de saúde falam assim, tem uma semana lockdown, uma semana tudo fechado e uma semana tudo aberto. Então, e também eles criminalizaram as pessoas com Covid. Quando começou a pandemia, março, abril e maio, eles falavam assim, se uma pessoa tem Covid, você tem que denunciar a essa pessoa porque é um bioterrorista. Então, muitas pessoas que tiveram Covid não falaram nenhuma palavra, não assistiram ao hospital, porque se você ia para um hospital público, você estava como na prisão, porque Maduro criminalizou. Então, hoje, ninguém sabe qual é a quantidade de pessoas que têm Covid, quantas morreram de Covid, porque os dados têm um subregistro do que está acontecendo realmente na Venezuela. E, ao mesmo tempo, o contágio se dissemina quando a população não é atendida, né? Exatamente. Maria Tereza, vamos estar acompanhando atentos, desejo sorte para os venezuelanos e estamos abertos aqui para mais informações, tendo notícias, pode nos contactar, a gente traz para os leitores da Gazeta do Povo também. Muito obrigada, viu? Boa noite. Obrigada, muito obrigada pelo apoio, boa noite. E para você que está nos assistindo, aproveita a promoção que está aí nesse código, na tela, acessando
através do seu celular, você consegue chegar na promoção para se tornar nosso assinante e ter acesso a conteúdos exclusivos dos colunistas e todo o conteúdo jornalístico da Gazeta do Povo. Você também, viu, Maria Tereza? Se não for assinante da Gazeta do Povo, ainda te convido a assinar. Quando eu fecho meu celular, tenho que fazer assim, vou pegar o código QR. Isso, obrigada, boa noite, viu? Obrigada, boa noite. Tchau, tchau.